da ciência! Fumaça! Flash! Como eu beijo até. Aí o Abram. Nossa, matei. Matei. Deixa eu mudar aqui. Abriu, posso. Belo trabalho. Tá falando. Que isso? Moleque, tá apertando W de alto, tio. Um lado da ponte aqui. Ah, cara. Onde? Faz, cara. Dá pra chegar nada. Granada! Olha ali. Passou um B, velho. Vamos pegar anel da rank. Jogando rank. E ficando acima de mestre. Tô tudo smokado, não enxergo nada. Vamos lá. O time todo morreu, ó. Pô, esse cara aqui é muita mira, viado. Esse cara aí me deu capa, filho. Eu tô jogando aquela ponta aqui. Jogando essa porra, essa conta aí não, pô. A conta abandonada. Ai, essa de muque não acaba, viado. Olha, acordei a boca, a conta tá ferrada. Ai, pneu, cara. Bate. Abriu de porta. Tirei. Ai, 40. Ele tá abrindo, me dando uma sorte, cara. Tá baixo. Tem um baixo. Isso. Esse cara tá cheatando sim, cara. Tá com o Dudu Natanael. Agora que eu fui ver. É? O ex da partida do time 2 lá, tá o de RL, não sei o que é. É Dudu Natanael. A RH? RH1 DM. Aham. Esse cara tá cheatando sim, cara. Tu tá cheatando, moleque ruim. Passou um A, viado. Boa tarde, pau menor que 3. Salve, Cep. Ei, viado. Olha pelo real, mano. Foi a recompensa da rank de spray, cartão postal, anel. De sempre. Procurando o ZP mais barato aqui, a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com meu cupom. Acesse a descrição. Fudendo que os caras passaram, mano. Caralho, mano, eu tô tirando foto. Fumaça.
Ah, o cara entrou, caralho, mané. Não é possível, para de olhar, o cara vem. Se esse cara olhar pra mim, eu vou chutar, mano. Olha lá, tô off, foda-se. Ele não pode morrer, mané. Ele mata... Ele é o dono do jogo, filho. Ele morre e fodeu, mané. Tá todo mundo errado na tela dele. Um novo crossfire que vai lançar, mais um crossfire pirata que fica 3 meses online e depois fecha. Yeah, yeah.